Chiaro, chiaro, non avete fatto. No, no. Se qui diante, non puoi portare. Ma così se no... Ma poi tu fa schiena, non puoi portare. Sì, non mi mette fuori. Sì, mi mette spazio. Un po' caldo, qua non c'è. Così è quello. Senta, che posso fare? Muito bom dia a todos. Fazer para trás um pouco. Já podemos começar? Já. Só um lugar. Muito bom dia a todos, em particular aos jornalistas que sempre quando são chamados a nos acompanhar nestes atos de conferência de imprensa, aparecem. Conferência de imprensa, situação sobre o setor de saúde. No âmbito da sua missão de promoção e proteção dos direitos humanos da Guiné-Bissau, a Liga Guinense dos Direitos Humanos tem acompanhado com crescente preocupação a alarmante degradação do funcionamento do Sistema Nacional de Saúde do país, especialmente do Hospital Nacional de São Mendes, agravado nos últimos tempos pelo incumprimento das obrigações do Estado. A nossa Constituição da República consagra o direito à saúde como direito fundamental, cuja efetivação se traduz num elemento essencial para a concretização dos demais direitos e liberdades fundamentais. Não obstante esta consagração constitucional, os sucessivos governos não têm sido capazes de criar condições para o funcionamento eficaz do sistema de saúde, pondo em risco a vida e a dignidade dos cidadãos, sobretudo dos mais carenciados. Entretanto, cumpre assinalar que, em 2020 e 2022, o Governo da Guiné-Bissau produziu dois despachos conjuntos, assinados pelo Ministro da Saúde Pública e Ministro da Economia e Finanças, os quais visavam melhorar a assistência aos utentes do maior estabelecimento hospitalar do país, o Hospital Nacional de São Mendes. Em consequência dos referidos despachos, o Governo, através do Ministério das Finanças, comprometeu-se a desbloquear mensalmente um montante de 88.273.075 francos CFAs, valor esse destinado para os seguintes fins: a aquisição de medicamentos, aquisição de consumíveis e reagentes, aquisição de consumíveis e materiais do bloco operatório, aquisição de consumíveis de imagiologia, aquisição de outros consumíveis hospitalares, pagamento de horas extraordinárias dos técnicos. O desbloqueamento mensal e regular do valor total acima mencionado introduziu melhorias significativas no que concerne a prestação gratuita de cuidados de saúde aos cidadãos, sobretudo aos mais necessitados. Aliás, graças a este repasse, de julho de 2020 até o final do ano passado, que é 2023, milhares de cidadãos beneficiaram da assistência médica gratuita, nomeadamente. Quase 200 mil assistências medicamentosas gratuitas no Banco de Socorro,
Mais de 130 mil assistências medicamentosas gratuitas a pacientes carenciados internados no hospital. Mais de 10 mil cirurgias gratuitas nestes 3 anos e meio, dos quais mais de metade eram cesarianas. Infelizmente, nos últimos tempos, e por motivos desconhecidos, o Ministério das Finanças não tem desbloqueado o montante mensal constante dos despachos conjuntos outrora assinado. Em consequência deste incumprimento, a situação do Hospital Nacional Simão Mendes e do Sistema Nacional de Saúde em geral tem-se agravado sobremaneira. Aliás, sem qualquer exagero, o Sistema Nacional de Saúde está mergulhado numa grave crise, se não vejamos. No dia 15 de março de 2024, 3 pessoas morreram no Hospital Nacional de Simão Mendes, supostamente devido à falta de oxigênio. Das 3 fábricas de oxigênio existentes no Hospital Nacional de Simão Mendes, uma se encontra avariada já há algum tempo, a segunda doada pela OMS não está em funcionamento devido a um problema técnico, e a terceira, que produzia 124 botijas por dia, só consegue produzir 12 nos últimos tempos. Aliás, a Liga sabe que esta última fábrica, cujo custo de aquisição e instalação foi suportado pelo Estado em Guiné-Bissau, teve a sua gestão estranha e duvidosamente concessionada a um privado que, por sua vez, produz e vende o oxigênio referido ao hospital por um preço de 20 mil francos CFA por botija. O laboratório do Hospital Nacional de Simão Mendes tem funcionado de forma deficiente devido à falta de reagentes, testes de despistagens, películas de raio-x, impossibilitando o diagnóstico dos utentes. O banco de sangue não tem conseguido fazer vários testes devido à falta de kits. Em consequência, o processo de doações de sangue se encontra muito limitado. Os medicamentos de distribuição gratuita têm faltado aos utentes, sobretudo aos mais carenciados, nos últimos dias, pondo em risco a saúde e a vida de muitos deles. Deficiente funcionamento de todos os serviços no Hospital Nacional de Simão Mendes, devido à não transferência cabal e regular dos fundos acordados. Graves problemas de segurança nos sistemas nos diferentes departamentos do Hospital Nacional Simão Mendes, em razão do não pagamento das obrigações contratuais com a empresa de segurança privada. Para além destes graves desfuncionamentos da maior instituição hospitalar do país, há uma tentativa de fixação de novos pressários para os diferentes serviços e atos médicos, cuja consumação transformará o Hospital Nacional de Simão Mendes numa clínica privada com graves consequências aos utentes. Associados a estes problemas, o Sistema Nacional de Saúde enfrenta tantos outros, tais como má distribuição dos profissionais de saúde pelas diferentes áreas sanitárias existentes e a supervisão da qualidade, tendo em vista a melhoria da produtividade dos recursos humanos. Cobranças ilícitas, conflitos de interesses, politização exacerbada dos diferentes cargos intermédios nos hospitais, centros de saúde e nas direções regionais. Indícios claros de corrupção e clientelismo. A imagem de ruína das infraestruturas em várias localidades do país, associadas ao ambiente insalubre das instituições, das instalações. Falta de água e energia elétrica, entre outros. O quadro acima descrito, resultante em larga medida da redução da afetação de recursos ao Hospital Nacional de Simão Mendes, tem apresentado consequências desastrosas para o funcionamento de suas estruturas e tem colocado em causa a vida e o bem-estar, a integridade dos utentes e dos funcionários. Perante a inoperância do Governo no que concerne a transferência de fundos acordados
para o Hospital Nacional de São Mendes, a Liga enviou uma carta aos ministros da Saúde Pública e das Finanças, datada de 16 de fevereiro de 2024, solicitando a sua intervenção urgente com vista ao retorno do normal funcionamento do Hospital Nacional de São Mendes. Infelizmente, até a presente data, não se obteve nenhuma resposta, o que demonstra o descaso e desinteresse por parte das autoridades competentes no endereçamento de um assunto de suma importância para os cidadãos. Face a este quadro sombrio, com tendência de agravamento nos próximos tempos, a Liga considera ser urgente tomada de medidas para a sua reversão e exige o seguinte: a abertura do inquérito para esclarecer as circunstâncias da morte de 3 pessoas supostamente devido à falta de oxigênio. Este é o primeiro. Segundo, que o Ministério das Finanças retome com maior brevidade possível as transferências integrais de fundos aprovados através dos espaços conjuntos do Ministro das Finanças e da Saúde. Que sejam abandonadas todas as iniciativas que visam fixar novos pressários para o acesso aos serviços e aptos médicos. Aprovação de um estatuto remuneratório adequado às exigências do exercício da função dos médicos. Exortar o Ministério Público no sentido de investigar as circunstâncias que rodearam a concessão da gestão de uma das fábricas do Hospital Nacional de São Mendes, refiro a uma fábrica de oxigênio, a uma entidade privada sem nenhum concurso público. Adoção de mecanismos e controle de gestão transparente de fundos e prestação de contas nos diferentes estabelecimentos hospitalares. Despartidarização dos cargos de gestão e de direção dos hospitais e centros de saúde. Criação de condições que permitam a cobertura universal da assistência sanitária no Hospital Nacional de São Mendes e a melhor gestão de fundos provenientes do Tesouro Público. Reforma da Inspeção Geral de Saúde, tornando-a mais transparente, autónoma e funcional. Estabelecimento imediato de um processo de diálogo franco, aberto, inclusivo e transparente com todas as organizações representativas dos médicos e enfermeiros, com vista a impedir novas greves no setor de saúde. Missal, 27 de março de 2024. A Direção Nacional. Muito obrigado, Presidente da Liga, agora está à disposição da imprensa, se houver qualquer questão relativamente ao conteúdo da conferência de imprensa, esteja à vontade. Tenha a vontade de fazer a pergunta. Segundo o Presidente, tem uma errada nacional. O que é que liga o Ministério que é essa comunicação da Bom, essa comunicação da Liga e também na senda. De que ser esse trabalho? Não é? Trabalho de chamar a atenção, de chamar a responsabilidade a entidades competentes, no sentido de poder cobrir a situação que está a verificar no Hospital Nacional de São Mendes, o perigo de vinha grave. Portanto, esse e que está na moda, esse imóvel específico dessa comunicação. De 88 milhões. 88 milhões, é só que diga-me se o governo vota nesse valor do Hospital Nacional de São Mendes. Sim, e um valor que está acordado. O governo, enquanto entidade responsável, que sim, tem avaliar necessidades do Hospital Nacional de São Mendes, escolha como é que valor adequado para poder cobre as situações que o hospital precisa dela. Então, portanto, diz que esse valor está alocado ao hospital. O hospital tem conseguido funcionar, todas as estruturas têm conseguido funcionar normalmente. Então, se subtrair esse valor para estar na porta, é claro que o hospital não conseguiu funcionar normalmente, não é? Doutor, o papel na aquisição de uma fábrica de oxigênio duvidosa, que é atribuído a um privado, é seguinte? Não, é que a aquisição de uma fábrica duvidosa, é concessão. Então, fábrica está lá.
fábrica que o governo financeiro instala. Então, concessão canos no papel e concessão de utilização privada que havia, pelo menos no capítulo de conhecimento de comando, e concessão observar regras de concurso público. Que privado, nacional ou estrangeiro? Privado, não pense nacional. Pense nacional. Cumpre a boa jornalista, vou tentar indagar, não é? Não vou ter uma responsabilidade de autoridades, para eles é sobre ser responsabilidade, não é? Na tentar identificar e se ficar aqui contornos que motivar com que concessão. Doutor, eu havia também de tentativa de fixação do preço, que posteriormente o IF torna serviço de simulamento de tumor um clínica privada. Essa informação que liga a ter acesso, evidente que calma. Liga a ter fontes. Portanto, se uma boa jornalista vai poder regular a fonte, não vai regular a fonte. Portanto, liga-te nessa fonte e se vê como estão a trabalhar na perspectiva de purifixa. Ou seja, para voltar, estão a fixa um novo pressário para utentes do Hospital Nacional nesse momento. Portanto, não vou ter informação de uma fonte, se uma boa se vai ter, ou vou ter boa informação, vou poder regular a fonte. Né? Ele queria tentar já fazer algum trabalho no âmbito de se. Eu penso que a comunicação foi clara. Nós, dia 16 do mês passado, quando enviamos essa carta, tanto para o Ministério da Saúde, assim como para o Ministério das Finanças, e com a resposta que é dada para sempre. Portanto, é esse que ele trabalha, bacana, não fazia trabalho de diligência de interoperabilidade, mas efetivamente não poder reportar para eles informações que não tem, de uma maneira de poder ultrapassar. Bem. Bom, desculpa, vou poder dar um tempo. Pode ter a resolução.